graça. Sai faísca, queima o chão. Dois grandes times frente a frente. E você vai acompanhar tudo aqui na EA Sports. Para você que acompanha a gente na tela da EA Sports. E que noite de futebol. Meu nome é Gustavo Villani e aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. É jogo de campeonato. Hoje temos mais uma batalha pelos três pontos. Passo o microfone agora para Caio Ribeiro. Eu estou esperando uma grande partida, disputada, na bola. Acho que vem grandes emoções por aí. Olha o galão da massa na tela para você. A opção tática é o 4-1-2-1-2. O meio campo que não joga em linha, Caio. E desafoga um pouco os laterais, já que os meias podem atuar ali pelo lado também. Mas eles têm que dar combate lá na frente e serem rápidos na recomposição para ajudar a defesa. Jogando fora de casa, time pronto escalado. O time vem num 4-5-1, Caio. Como é que é? Ataca, defende. Eu acho um esquema balanceado, seguro atrás, mas que precisa de meio-campistas versáteis para funcionar lá na frente. O Galo teve um momento difícil na história quando foi rebaixado para a Série B em 2005. Mas foi uma passagem rápida pela segundona. O Atlético subiu de volta logo no ano seguinte e com folga, Villani. Com grandes atuações do Marinho e do Rony. Juntos, eles somaram 31 gols no campeonato. Com o primeiro toque na bola, vamos nessa, bola rolando no primeiro tempo. Passe errado. Lateral marcado. Boa bola para correr. Gol! Para abrir o placar do jogo. Logo no comecinho. Olha o replay, que grande enfiada de bola na medida. E cara a cara bateu com categoria. Bonito gol. 1-0. Vai recomeçar o jogo. Bola com o Paulinho. Antecipou muito bem, fez o corte. Wilson recebe Hulk, intercepta e mata o ataque. Gilberto. Pressionam a defesa, já recuperam a bola. Pega o goleiro, olha o rebote. Oportunidade desperdiçada, ô meu pai. Trabalham com paciência, de pé em pé, buscando a hora certa. Hulk. Zaracho. Bola na trave. Tudo igual.
O gol começa com uma linda enfiada de bola, Vilani. E não era fácil finalizar com a marcação em cima. Foi um gol de muita habilidade. O árbitro viu, não deu, aplica vantagem. Bola boa, boa bola na enfiada. É agora pra fazer. A bola, bote preciso na área. Gilberto com a bola. Corta o passe, vem a defesa, precisa no lance. Olha a chance, pode sair rápido no contra-ataque. Retoma a defesa, o ataque vinha com perigo. Boa sequência de passes. Eles vão trabalhando bem a bola com paciência. Edenilson. Hulk. Ignorou a marcação. 10, nota 10 para ele. Ligado, cortou o passe. Descida para o ataque. Perde a bola e o ataque morreu. Aparece a opção por ali. Vai sair do empate. Para o gol. Defende o goleiro. Bateu, bola viaja para a área. A marcação bloqueia. Corta o passe, rouba no ataque. Lindo bote no último instante para afastar o perigo. Usa o corpo como se fosse escudo. Atenção, pode ser agora. Gol! Ele empata o jogo! Chega, faz o desarme, arremesso. Tá ligado, né, meu filho? Interceptou bem o passe. Hulk. Passa longe, muito longe do gol. Ele tentou a bola colocada, pegou mal. Tiro de meta, Caio. Mal? Foi péssimo. Pegou na orelha da bola.
na hora H. Ele chega, retoma, fica com ela dominada. Que perigo! Gilberto vai tentar lá para o contra-ataque. Bola de pé em pé, qualidade, precisão, calma. Não. Perderam a bola, acabou a jogada. Tá no campo inimigo. Ai, a marcação leva melhor. Fica com a bola. Aí a Chape esquenta. Gol! Que jogo! Eles voltam à frente no placar. Que espetáculo! Eu quero um gol! A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. E aí não perdoou, tava cara a cara. Belo chute colocado para balançar as redes. Não perca a conta. Zaracho. Bola alçada para quem? Gol! E o golaço de Peixinho! Vamos dar uma olhada de novo no lance. A jogada vem pela lateral e o cruzamento para a área é perfeito. E o cabeceio foi muito bem executado. Uma testada firme para o gol. Aí, o apito final. Final do primeiro tempo. Tem toda a segunda etapa por vir. Caio, a partida dele não tá legal, não. Vilani, dá pra ver nessa imagem que ele mal tocou na bola. Tá faltando aparecer mais lá na frente, chamar o lançamento, pedir a bola. Tem que tentar correr atrás do resultado. Autoriza a arbitragem, bola rolando. Vamos para o segundo tempo. Posse de bola recuperada. Para arriscar, para fazer. Cortou o cruzamento só parcialmente. Segue o lance. Afasta mal o cruzamento, segue o perigo. Morre a jogada, não souberam aproveitar. Gilberto. Dá pra sair o contra-ataque. Perdeu, o lance era bom. Era um contra-ataque promissor. Batida pro gol. Perde o gol, ela passa. Era a chance para voltar pro jogo, Caio. Vilani, mas esse tipo de oportunidade dá moral pro time e aumenta a confiança. Se eles continuarem insistindo, quem sabe não vem a recompensa. Hulk. Lá vem a bola na área.
Arrepia o cruzamento que era perigoso. Chega bem para roubar. O árbitro apita, falta pesada. Será que vem cartão? Passou mal, a defesa retoma. Gilberto com a bola. Batida para o gol. Se estica o goleiro e salva. Subiu a placa. Vai ter alteração em campo. Escanteio cobrado na área. Vai tentar armar o contra-ataque. Ainda no contra-ataque. Olha a batida. Aqui não, agora não. O doblete estava pronto. Vem a defesa, Caio. Se recuperou daquele gol que sofreu. Pode ganhar mais confiança agora. Atenção, escanteio na área. O auxiliar confirma. Tiro de meta. A partida dele é irrepreensível até aqui, Caio. Dá pra ver aí nos números que ele tá com fome de gol, Vilani. Ele incomodou demais o goleiro e já foi premiado com um gol. Segundo tempo, 15 minutos. Temos pelo menos mais 30 com bola rolando. Vai em direção ao gol. Ele corta o passe na área, recupera a posse da bola. Gilberto. Chega bem, acaba com o ataque. Hulk. Bola por cima, boa visão. Passa bem longe do gol, sem direção, é só tiro de meta. Esse é o detalhe, marcação em cima, para ele não ajeitar o corpo na hora de cabecear. Sobe a placa, tem substituição. Volta para eles. Deixam ele falando sozinho. Aí chega na cobertura e conserta tudo, acaba com perigo. O árbitro dá a falta. Ele vai chegando, pode sair cartão. Corta a zaga, mata o ataque. É agora para diminuir. Para meter fogo no jogo, placar aberto ainda. No replay, um show de habilidade. Ele ignorou completamente a marcação. E aí bateu com categoria, cara a cara, só tirou. Linda bola colocada que foi morrer no fundo do gol. Tá 4-3 no placar, é isso mesmo. Eduardo Vargas. Hulk. O Galo gira a bola de pé, buscando um espaço. Finalização nas mãos do goleiro. Bom corte. Eles vinham com perigo. Opa, dividida não foi legal. A arbitragem pega a falta. Lançamento pelo alto, quero ver. Chega para isolar, mata a chance. Conduz na moral pro ataque. E eles perdem a bola no ataque.
vale mais nada. A chance era boa, mas não estava em condição legal. Desce com opção para o passe. Instantes finais, última chance para empatar o jogo. Gol! Que jogo! Tudo igual no final. A bola foi no canto que estava coberto. Era uma bola que dava para pegar. E digo isso sem tirar nenhum mérito da finalização. Uma reação histórica. Eles conseguem empatar o jogo. Que coisa. Hulk. Passe interceptado. Boa leitura de jogo. Tem espaço. Pode vir o contra-ataque. Perde a bola. O contra-ataque era bom. Tempo estourando, placar igual. Vem o último ataque. Dá o bote, retoma a posse da bola. Hulk. Defende o meu goleiro, fica com a bola. Torcedor não para, faz a festa, apoia, quer a vitória, até o último instante acreditando. O jogo está equilibrado e o resultado é de empate. Vão tentar usar. Bateu pro gol! Tardello, goleiro, para defender. Escanteio confirmado, o jogo está empatado. Atenção, final de jogo. Bola cruzada, corta, mas não tira, tem perigo ainda. De cabeça, o goleiro seguro para fazer a defesa. Defesa tranquila. Olha lá, canto alto à esquerda, tá acabando o jogo. Última volta. Gol! Para fazer história, na raça. Finalização muito precisa nesse gol de longa distância. Vale o replay para a gente rever como ele pegou bem na bola. Esse é o futebol que a gente gosta. Jogo cheio de gols, Laika. Hulk. Se joga no ataque para tentar o empate no final. O Galo gira a bola de pé em pé, buscando um espaço. Olha a chance de contra-ataque. Passe em profundidade, quero ver. E ele apita. Acabou. Derrota em casa, marca resultado ruim na liga. Tomar gol no finalzinho é sempre doído, Guilani. Faltou talvez um pouco mais de concentração até o apito final. Hoje foi o dia dele. Sensacional, Caio. Claro que eu vou elogiar a atuação dele, Guilani. Foram dois gols e uma grande partida nessa vitória. Comeu a bola hoje.